Hoje, direto da Mesoclínica, nós vamos falar sobre fios de sustentação. O Dr. Tadeu Martins, no final de semana passado, ele frequentou um workshop sobre fios de sustentação e aproveitou para experimentar, não é, Dr. Tadeu? É verdade. Eu adorei, como eu adorei o fio, a apresentação que foi feita, os fios que foram passados, que a gente passou nos clientes, que era um workshop assim, um número reduzido com prática integral. Eu que não gostava de fios, gostei tanto de... Que participou, que fez. Nos pacientes que estavam sendo submetidos como cobaia, que me inscrevi para no final do curso ser também cobaia da colocação de um fio. Não, e eu acho que isso não dá... É uma coisa que dá muita confiança para quem vai fazer contigo, porque se sabe que tu mesmo fez em ti, é porque é uma técnica que tu confia, não é? Então, assim, a doutora Aldre fez esse trabalho que eu achei maravilhoso. O que ela fez? Ela trabalhou na parte da mandíbula, não é? Com um fio que entra aqui logo abaixo da pontinha da orelha, desce e vem até a linha média duas vezes. E repete do outro lado. Não, e fez uma diferença. E depois puxa. Eu, como todos sabem, eu tenho mais de 70 anos, bem mais. A gente nunca falou na idade, vocês não imaginam. E eu tinha uma papada que se mexia aqui, uma papada móvel. Até minha filha brincava, chegou o papada móvel. E ela desapareceu imediatamente. Então hoje eu tô. Foi sábado agora? Sim. Sábado foi dia do meu aniversário, e no dia do aniversário eu ganhei esse presente. Deu de presente. Não só de aprender a fazer esse fio, mas também esse Alguns anos mais jovem. Então, assim, eu estou encantado com o resultado que eu consegui colher. O doutor Tadeu não gosta muito de falar sobre isso, mas eu estava conversando com uma paciente antes da gravação ali na sala de espera. E essa técnica, ela vem com um preço muito mais acessível do que era antes, não é? Do que todos os outros fios. Que tem no mercado, exatamente. E super aprovado pelo senhor. Eu gostei muito. É um fio resistente, de boa duração. Ele leva um ano para ser absorvido. Ele é um fio absorvível e que se troca por colágeno. À medida que vai absorvendo o fio, vai trocando por colágeno. E os efeitos também se fazem sentir por um ano ou até mais. E é muito rápido a aplicação, No consultório, a aplicação dessas quatro partes de fio levou em torno de uns 25 minutos. Tá? Poucos hematomas, pescoço sempre deixa um pouquinho de hematoma. E ele pode ser colocado não só para levantar o pescoço, para tirar a papada daqui e do pescoço, porque ele puxa toda a pele do pescoço. Ele conseguiu fazer no rosto para levantar, para fazer um lift. Sim, é um lift. Fazer um lift facial com fio. E resultado imediato. Não, isso é muito bom, gente. Resultado às vezes imediato. Tem mães que tem um casamento de um filho, querem dar aquela rejuvenescida para o casamento, ou alguma situação especial, tu faz e tu já vê o resultado no mesmo dia. Por exemplo, e tem um outro fio que também fez parte do workshop, que é o fio de PDO sul-coreano, feito na Coreia, e que tu consegue fazer para terminar com os pés de galinha. São seis fiozinhos que se passam nesse sentido e seis nesse, ou de três a seis, que a gente faz também nesta região onde o canto da boca fica triste. Se faz nesta região aqui e ele em 30 dias produz colágeno e faz com que essa pele fique novamente lisa, levantando o substrato. Sim, então, além de levantar, a gente está tratando. Tem coisa melhor. Dá para fazer a associação deste fio de sustentação com o fio de produção de colágeno, que é esse PDO sul-coreano, que eles chamam lá de Miracle. Pois é, gente, nada como a gente poder contar com um profissional experiente, assim como o Dr. Tadeu Martins, onde a gente pode se entregar de olhos fechados e sabe que vai sair muito melhor. Nós conversamos direto aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27. Semana que vem a gente volta.